A água cai do céu. A água cai do céu. Mas ela não é de graça e nem vai durar para sempre. A garantia de água potável para as próximas décadas tem sido um dos grandes desafios ambientais, principalmente nas regiões muito urbanizadas. A região das bacias dos rios Piracicaba, Capivari e Jundiaí tem uma criticidade de recursos hídricos muito grande, porque o crescimento industrial nessa região é muito forte, a atividade agrícola também é muito forte e a quantidade de população também é muito grande. Portanto, hoje o índice aqui da nossa região é de cerca de 408 metros cúbicos por habitante por ano na época de estiagem. Portanto, um índice muitas vezes comparado com o Oriente Médio. E não podemos esquecer que grande parte da nossa água abastece o primeiro parque industrial do país, que é a Grande São Paulo. Além de economizar, como é que a gente faz para ter mais água? Hã? Nós temos duas classificações que nós utilizamos tecnicamente. É água para uso nobre e água para uso não nobre. O que seria água de uso nobre? Aquela água que é utilizada para dessedentação, para preparo de alimentação, para tomar o banho. É água que pode ser incorporada, pode ser colocada dentro do corpo. E água de uso não nobre? Para os serviços de higienização que nós temos necessariamente, o vaso sanitário, a lavagem do quintal, a irrigação do jardim. Hoje, o que a gente vê? Nós usamos a mesma água, a água de uso nobre, para todas as atividades. Bom dia, eu posso deixar meu carro para lavar? O senhor vai adorar nossa lavagem. Nossa água é puríssima, tratada com cloro e flúor. Seu carro vai ficar tinindo! Caramba! Flúor para lavar o carro? Nós tratamos a água, existe todo um processo de investimento em produtos químicos, em equipamentos, energia, para que você produza uma água dentro da qualificação. E o Brasil tem uma qualificação, uma exigência de qualidade excepcional. Para que você faça isso, você tem um investimento bastante alto. Então, se avaliarmos do ponto de vista econômico, o que nós estamos fazendo? Nós estamos usando dinheiro, jogando dinheiro nessa água de uso nobre para uma atividade que não tem tanta necessidade. A água é captada no telhado, com 100 metros quadrados mais ou menos de telhado. Desse telhado, a água vai para um reservatório que tem 10 mil litros. Aí a água daquele reservatório de 10 metros cúbicos é bombeada para um reservatório aqui de 2 mil litros. E desse reservatório é feita a lavagem dos veículos. Seria um absurdo lavar um carro com uma água potável que tem cloro e flúor. Para quê? Não tem dente, não tem nada? Então, seria um absurdo. Então, por isso que é importante usar água não potável. Você economiza água pública. Eles pagavam R$1.200 por mês. Hoje eles pagam R$300 por mês. Dá para pagar o salário da turma. A água da chuva tem que ser feita em um setor, principalmente que tem grandes áreas de telhado. Então é um projeto de engenharia. Não é uma coisa assim, faz quem quiser. Quando você vai fazer um projeto numa escola onde as crianças são obrigadas a usar aquela água da chuva, tem que ter os cuidados. Pode ser perigoso se não tiver cuidado. Para uma série de coisas, nós não precisamos de água potável. Para irrigação de áreas verdes, por exemplo, para produção de concreto, para apagar incêndios, para descarga no banheiro, nem para lavagem de ruas e quintais, nem para lavagem de quadras esportivas, nem para lavagem de veículos. Para todas essas coisas, nós poderemos utilizar água de chuva ou água de reuso. O que é o reuso da água? Essa é uma pergunta frequente. A gente poderia definir de uma maneira muito simples, que é utilizar uma determinada água mais de uma vez ou várias vezes. Às vezes a gente tem, por exemplo, uma adutora, como tem em São Paulo,
porque a água é trazida de 100 quilômetros, por exemplo, não é como o sistema Rio Claro, por exemplo. Seria uma pena usar essa água apenas uma vez, depois de todo esse custo de transporte, e depois jogar essa água fora. Então, a proposta do reuso é reusar essa água mais vezes, né? Bem, na Câmara Técnica de Saneamento, nós já tivemos diversas discussões sobre essa temática de reuso da água de efluentes tratados, de estações de tratamento de esgoto urbano, no sentido de reutilizar ou reusar esse efluente para uso não nobre. Então, por exemplo, é possível pegar essa água para ser utilizada no processo industrial, também no sentido de utilizar na própria área urbana por serviços públicos, como de lavagem de arruamento, em função de feiras livres, jardinagem ou outros usos não nobres. Oi, a gente aqui é do ENIAC, que é uma escola de educação básica e nível também superior, é um colégio, uma faculdade, e a gente tem a estação de tratamento de água. Além de tratarmos o esgoto produzido em nossa instituição, a gente também capta a água da chuva, né? Então, com esses dois tratamentos, a gente utiliza essa água tratada nos banheiros, né? Na lavagem de pátio, na rega de jardins. Isso consolidou uma economia de 60% na água que a gente consumia até o ano passado. Na estação de tratamento, essa obra tem um ano de existência. Aqui se encontram as nossas cisternas, né, que nós captamos a água de chuva, as águas pluviais, né? Dessa cisterna, essa água é bombeada para o filtro e ela é tratada juntamente com a água do esgoto. E aí a gente reutiliza essa água na nossa instituição. Ela também é utilizada como um laboratório do nosso curso de gestão ambiental. Então, os alunos também trabalham e operam lá na estação de tratamento para depois replicar isso na sua vida profissional, né? No estado de São Paulo, as empresas precisam de uma outorga para tirar água do rio e do subsolo e para devolver efluente na natureza. Elas pagam pelo tanto de água que tiram e pagam pelo tanto de esgoto que devolvem. A indústria é muito rápida na resposta e ela já implementou práticas de reuso e de conservação de água. Quer dizer, a indústria hoje está trabalhando na gestão da demanda, quer dizer, procurando retirar água com mais parcimônia, mudando inclusive processos, controle de perdas, controle de vazamento, controle de desperdício, para reduzir a demanda de água. E está tratando os efluentes que ele passou a ser matéria-prima para ser utilizado na indústria. A Replan, lá pela década de 90, iniciou um programa de minimização de perdas, de uso racional da água. Esse programa então foi assim, o embrião para que em seguida a gente passasse a fazer o reuso da água. Todas as águas residuais da Replan são reaproveitadas para diversas operações, como por exemplo lavar o petróleo. O petróleo é lavado. E depois a gente teve um projeto pioneiro que foi a desidratação do lodo da Ita, onde a gente reaproveita 15 metros cúbicos por hora de água, deixa tirar o resíduo. Esse lodo será futuramente enviado para a cerâmica para a fabricação de tijolos. Existem duas linhas de reaproveitamento de água. Uma delas reaproveita-se água de vasos descloradores quando se faz a retrolavagem. E uma segunda linha, que é o reaproveitamento da água que é removida do lodo, que é proveniente da clarificação da água bruta. O reuso da água traz benefícios econômicos e ambientais. Os econômicos são a redução de custo, porque hoje a água é cobrada, né? O uso da água. E os ambientais, a redução de captação de água, redução de geração de efluentes e de resíduos também. E
Por que que não existe hoje a prática do reuso de uma maneira macro, de uma maneira geral? Na minha opinião, faltam duas coisas no Brasil. A primeira delas é vontade política. E um dos aspectos que eu acho muito importante que se tome aqui no Brasil a nível governamental é estabelecer critérios para subsidiar o reuso. Os países desenvolvidos, hoje o Japão, por exemplo, tem as empresas que praticam reuso têm um abatimento na tarifa de água. Esse seria um fator muito importante para promover o reuso. O próprio estado de São Paulo, né, vendo essa maior demanda por programas de reuso, está pensando em criar uma legislação específica para o estado sobre reuso da água. E aí, nesse caso, uma das preocupações maiores que se tem é com a qualidade microbiológica da água de reuso para evitar, eventualmente, disseminação de doenças, que eu acho que é um problema muito maior do que a questão da escassez de água. Não apenas estamos trabalhando o desperdício ou a consciência, mas estamos também armazenando as gotas da chuva. Estamos criando cartilhas, procedimentos e, mais que isso, estamos fomentando legislações que irão garantir todo o nosso futuro. A Casa Modelo Experimental é uma excelente ferramenta voltada à educação ambiental. Com a Casa Modelo, é possível trabalhar diversas ações e conceitos relacionados ao uso racional da água e também da energia. Além disso, a gente trabalha alguns conceitos também de conservação da água, com aproveitamento da água de chuva. Então, toda a água que cai no telhado passa por um encanamento, que passa pelo filtro natural e depois vai para a cisterna. Desse lado, que não tem a calha, né, para o encanamento, a água cai diretamente nos filtros de cascalho e areia e também vai para a cisterna. Dessa cisterna, a água é bombeada para um reservatório separado da água potável. Então a gente tem duas caixas de água. E o que sobra da cisterna, né, o excedente, vai para dois reservatórios que são usados para a limpeza da área externa. Legal! Eu vou começar a fazer reuso de água lá em casa hoje mesmo! A prática de reuso de esgoto, esgoto doméstico, eu vejo muito crítica uma habitação monodomiciliar fazer. Porque ele vai lidar com esgoto, né? É um problema de saúde pública, é um problema que pode dar cheiro, ele tem que ter espaço para construir o sistema, tem que ter gente especializada, tratamentos biológicos, o tratamento físico-químico, tem que ter gente especializada para operar e tem um custo muito grande. Agora, habitações coletivas, por exemplo, condomínios, né, grandes prédios, supermercados, shopping centers, essas grandes agências coletoras, empresas de transportes, empresas de ônibus, é altamente benéfico em termos ambientais e em termos econômicos a prática do reuso. Nesse condomínio em específico, a ideia de implantação do sistema de reuso foi da construtora. Eles pensaram num empreendimento diferenciado nesse sistema de condomínio sustentável. Esse é um sistema de tratamento destinado ao reaproveitamento de água cinza, né? Essa água pós-captada no sistema dos apartamentos, ela é armazenada nesse reservatório. Deste reservatório, através de bombas, a gente alimenta a estação de tratamento propriamente dita. É semelhante à estação de tratamento de água, o processo que compõe essa estação seria do tipo físico-químico. A água, por recalque, com bombas, ela vai para o reservatório de acúmulo, onde fica acumulada a água tratada. Segundo Takashi Asano, o maior
especialista em reuso no mundo, o século XXI é o século do reuso. Então, os estudos de loteamentos novos, de novos empreendimentos, uma indústria nova, nós temos que pensar em todas essas águas. Água de superfície, água de profundidade subterrânea, água da chuva e água de reuso. Esse é o novo mundo, esses quatro paradigmas do século XXI. A água cai do céu. E se formos responsáveis e inteligentes, vamos saber aproveitar e reusar. Esse curso que nós estamos promovendo quanto ao reuso da água e também ao aproveitamento de água de chuva, ele vem trazer aqui uma oportunidade para que nós tenhamos uma melhor utilização, ou melhor, trabalhar melhor essas questões, uma vez que a disponibilidade hídrica na região é muito baixa. Então nós temos que aproveitar toda a água existente na região. Esse projeto, ele já aproveita aquilo que a natureza nos deu de maneira límpida e pura. E ao mesmo tempo, as águas que já correm nas tubulações já estão tratadas. Então nós estamos tentando preservar isso, o que já está puro. O que temos a fazer já é uma segunda etapa, mais onerosa e mais a longo prazo também. Esse projeto é fruto de um convênio firmado entre o consórcio PCJ e a Petrobras, unidade de Paulínia, Replan, em apoio aos comitês PCJ, principalmente envolvendo o reuso da água e o aproveitamento de água de chuva, implantando essa cultura regional numa região crítica como a nossa.